Meu coração e os teus olhos estão, seus olhos estão sobre, sobre toda a terra. terra. Levaste o meu fardo. Alcanço, sigo te buscando. Te buscando. Welcome back to Calvary. Bem-vindo a Calvary. And welcome back to our series in James. E bem-vindo novamente à nossa série de Tiago. Today we're in chapter 2. Hoje a gente está no capítulo 2. A gente vai olhar os versículos do 1 um até o 7. Okay, remember, uh, James is not the brother of John. He's actually the half brother of Jesus. Lembre-se que Tiago não é o irmão de João. Ele é o meio irmão de Jesus. He Ele era um líder chave na igreja em Jerusalém. And he is a very, very Cool guy. E ele é um cara muito, muito legal. Ele é bem direto, ele é bem prático no que ele fala. And he's got very, very for us today. E ele tem algo bem prático para a gente hoje. Today we're talk about hoje a gente vai falar sobre imparcialidade. Something that is essential for us as Christians. Alguma coisa que é bem essencial para nós como cristãos. And for those who want to be in the especialmente para aqueles que querem estar no ministério. A a pastor, Alguém que é evangelista, pastor, missionário. Você tem que ter a habilidade de ser imparcial na hora de julgar. And so we're going to talk about that today. E a gente vai falar sobre isso hoje. Então, vamos começar direto. Então a gente vai entrar agora. Vamos 1. Então vamos começar a olhar o versículo 1. Meus irmãos, não tenhais a fé de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhor da Glória, em acepção de pessoas. Ok, so he's speaking here to Christians, então ele está falando aqui com cristãos: people who have faith in Jesus Christ. pessoas que têm fé que colocaram a fé em Jesus Cristo. Okay, now, this is very important because he calls him the Lord Jesus Christ. Então isso é bem importante porque ele fala que o Senhor Jesus Cristo. Lord is the word kurios in the Greek Então a palavra Senhor é a palavra no grego. It means to be the owner or the master of someone or something. Significa ser o mestre ou dono de alguém. When Christians say that they're going to follow Jesus, Quando cristãos falam que vão seguir Jesus, they have to make Jesus the Lord of their life. Eles têm que fazer Jesus o Senhor da vida deles. You're literally surrendering your life over to him. Literalmente, você está rendendo a sua vida para ele. A coisa incrível é que você está rendendo a sua vida para alguém que é amável, é paciente, é, é senhor. Ele sempre está lá para você. Então não é uma coisa ruim para se tornar um escravo dele ou uh, ficar abaixo da dele como mestre. Mas isso é bem importante. Dá uma olhada em 1 Coríntios 12. Versículo 3. Por isso, por isso eu lhes afirmo que ninguém que fala pelo Espírito de Deus diz, Jesus seja amaldiçoado. E ninguém pode dizer, Jesus é o Senhor, a não ser pelo Espírito Santo. Ele fala que nós só temos a habilidade de uh, ter Jesus como Senhor através do Espírito Santo. E a única maneira que a gente tem o Espírito Santo é sendo salvo. Okay, we have to have our faith in Jesus. A gente tem que colocar nossa fé em Jesus. Para receber o Espírito Santo. E então daí a gente tem a nossa habilidade de render a nossa vida para Jesus. That as Christians we don't just believe in Jesus, é bem importante que nós cristãos não só cremos em Jesus, mas que nós realmente o façamos nosso Senhor e o seguamos com todo o nosso coração. Mas na verdade, a gente está reconhecendo Ele como nosso Senhor e, e, e dono do nosso coração. Okay. Now, as he continues in this passage, he builds upon this idea. Então, conforme a gente vai seguindo aqui nessa passagem, vai construindo melhor essa ideia. He calls Jesus the Lord of Glory. Ele chama Jesus de Senhor da glória. This is so important. Isso é bem importante. The word glory in the Greek is the word doxa. Então a palavra glória no grego é a palavra doxa. It talks about glory, majesty, honor that belongs to someone. Fala sobre glória, majestade, honra que pertence a alguém. Proso in certain senses it could talk about Personal excellence, Mas também em alguns sentidos pode falar sobre uma excelência pessoal, or being absolutely perfect inwardly, ou ser perfeito internamente. Okay, this is referring to Jesus. Isso está se referindo a Jesus. It refers to Jesus's excellence as a person. Está se referindo à excelência de Jesus como pessoa. His Perfection inwardly. A, per, a perfeição dele interior. Isaías fala que ele não era o ser humano mais bonito. Então a gente não está falando que tudo sobre ele na aparência era perfeito. But about what matters, the Mas sobre o que importa, que é a parte interior. Okay, and so it's saying that Jesus Como this. Perfect, excellent human being. Então tá falando aqui que Jesus ele era essa excelente esse excelente ser humano. Perfeito, perfeito ser humano. Okay, was full of glory, majesty and honor. Cheio de glória, majestade e honra. Okay, now this is really important. Então isso é bem importante. Because when we see the word doxa used in the Bible. Porque quando a gente vê essa palavra doxa na Bíblia sendo it, usada na Bíblia, it's almost always talking about tá normalmente sempre falando sobre Deus. Tem algumas coisas que Deus fala sobre a glória dele. with E no Velho Testamento fala que Deus fala é que Ele não vai compartilhar a glória dele com ninguém. Dá uma olhadinha em Isaías 42, versículo 8. Eu sou o Senhor, mas esse é... Eu sou o Senhor, esse é meu nome. Não darei a outro a minha glória, nem a imagens o meu louvor. He says, I will not give my glory to ele fala: eu não vou dar minha glória para ninguém. In passage, 48, 11, e numa outra passagem, Isaías 48, 11, ele fala: por amor de mim mesmo, por amor de mim mesmo, eu faço isso. Como posso permitir que eu mesmo seja difamado, não darei a minha glória a um outro. He says again, I will not give my glory to another. Então ele fala novamente, eu não vou dar a minha glória para outro. Então, como Deus pode isso? E então, yet, Jesus the Lord of glory. Então como que Deus pode falar isso e daí ainda a gente chama Jesus de Senhor da Glória? This would be isso seria uma blasfêmia. Wasn't true. Se não fosse verdade. You see, what we're seeing here is a connection between Jesus and God. Jesus cannot be the Lord of glory. Jesus não pode ser o Senhor da Glória And not be deity. E não ser divino. It's impossible. É God will not share His glory with another. deus não vai compartilhar a glória dele com o homem jesus comes with the glory of the father to earth because it's his from the beginning mas jesus vem com a glória de deus aqui na terra porque era dele desde o começo and so then he comes and shares the glory of god with his very presence here on earth and daí ele vem e ele compartilha compartilha a glória dele aqui na terra and so when we say we believe in jesus we believe that he is the lord of glory que ele é o Senhor da glória. A gente está dizendo que ele é divino na natureza dele. This is a call of his deity. Esse aqui é o chamado da divindade dele. This is so so cool. Isso é muito legal. então so this is just the very first verse, the beginning. How how então, James starts. Então, isso é só o primeiro versículo aqui, onde começa, Tiago começa. He talks about us making Jesus our Lord, Ele fala sobre a gente fazer Jesus nosso Senhor. Ele se refere a Jesus como Senhor da Glória. E esse nem é o ponto principal da passagem. Okay, so passage? Então, qual é o ponto principal da passagem? Ele fala aqui no finalzinho do versículo 1. Ele disse que não vamos ter a manter nossa fé. with partiality. Ele fala que nós não devemos ter acepção de pessoas. Acepção de pessoas. Okay? Which means basically to be impartial. Que significa ser imparcial. Okay? Now, what does this word mean in the Greek? O que essa palavra significa no grego? It basically means to show a respect for people. Basicamente significa mostrar respeito para alguém. Okay? Literally, uh, what we're doing is we're, we're showing Favoritism to someone based upon their reputation. Literalmente a gente vai mostrar respeito Favoritismo. Favoritismo por alguém. Because of their reputation. Por causa da reputação da pessoa. This is what we're not ever to do. E isso é o que a gente não tem que fazer nunca. Well, they're my friends so I can do this. Ah, eles são meus amigos, então eu posso fazer isso. Oh, but he likes the same style as me so we can do this. Ah, mas ele gosta do mesmo estilo que eu, então eu posso, a gente pode fazer isso. We cannot do that gente, as Christians. Como cristãos, nós não podemos fazer isso. Okay? Why not? Por que não? Okay? Well, Primarily because God doesn't do that. porque Deus não faz isso. what it says about God in Acts Olha o que fala sobre Deus em Atos 10, 34 Então Pedro começou a falar. Agora percebo verdadeiramente que Deus não trata as pessoas com parcialidade. Então fala bem claro aqui que Deus não mostra parcialidade a ninguém. Essa era algo que estava na mente dos judeus lá naquela época, porque eles achavam então Deus mostrou como Deus mostrou favoritismo para eles, então Ele não gosta

Uh, love for Ele está mostrando amor para todos. Okay, and then he says the same thing in the Old Testament. Ele tá falando e aqui fala também a mesma coisa no Velho Testamento. Look at Deuteronomy Deuteronômio 10:17. Deuteron 10, pois o Senhor, o seu Deus, é o Deus dos deuses e o soberano dos soberanos e o, gran o grande Deus, poderoso e temível, que não age com parcialidade e nem aceita suborno. Right there, very simple. Então aqui, bem simples. show Deus não mostra parcialidade para as, as pessoas. Essa é a fundação que a gente também deve ser. do not show partiality to people. Nós não mostramos parcialidade pelas pessoas. Okay? Now, as we continue in, in James, he's going to give us an example. Okay. Now, in, in James, us an example. Okay. Então, continuando aqui em Tiago, ele vai nos dar o exemplo. Look 2 Olha o versículo 2 e 3. Suponham que na reunião de vocês entre um homem com um anel de ouro e roupas finas, também entre um homem pobre com roupas velhas e sujas, se vocês derem atenção especial ao homem que está vestido com roupas finas e disserem aqui está um lugar apropriado para o Senhor, mas disserem ao pobre você, fique de pé ali, ou sente-se no chão junto ao estrado onde ponho os meus pés. Okay, so it says that someone comes into your meeting. Okay, the, the, the word in the Greek here is interesting. Because it's the word for synagogue. Okay, it, it could also talk about a gathering. Também pode falar sobre uma reunião. It's used 57 times in the New Testament. É usado 57 vezes no Velho Testamento. 55 of them it's referring to a synagogue. E 55 vezes dessa estava se referindo a sinagoga. Okay, now, why is he doing this? E por que, que ele tá fazendo isso? Remember it's a Jewish audience that James is writing to. Lembre-se que a audiência que Tiago estava escrevendo eram judeus. Okay, and so he's trying to relate to them. Então ele tá tentando se identificar com eles. Hey, imagine you're in in então imagina que você está lá na sinagoga e a gente está reunido. Okay. and then two guys come in. Daí dois homens vêm. Okay. now they're immediately thinking back to their days in the synagogue, right? Last Saturday we were there, I remember that. Então imediatamente eles vão pensar, ah, é, tá pensando na sinagoga, na reunião, sábado passado a gente estava lá. Okay? And imagine that two guys come in. Então imagine que dois homens vêm. Okay, very normal, right? Bem normal, né? Okay, one guy, he's got gold rings and fine clothing. Um desses homens ele tem um uh, anel de ouro. Anel, aqui fala anel. anel. Anel de ouro e roupas finas. Então, anéis de ouro eram um sinal de riqueza okay, naquela hora. Nice well. E também, claro, que roupas finas também. Uma das coisas que você pode notar se você observar perto esse versículo. It doesn't actually say that he's rich. Não fala que ele era rico. It just says that he has.

compram carros caros, aí acabam endividados porque estão tá fazendo esses pagamentos enormes And todos people, os meses. Nice nice wow, ah, aí as pessoas olham a roupa chique e o carro e pensam que o cara deve ser rico, né? Então aqui a gente não sabe se esse homem era rico ou não. Mas o ponto é que as pessoas começam a o tratar melhor porque ele parece rico.

Mas aqui está o que Deus fala aqui ó, em 1 Samuel 16, 7, o Senhor contudo disse a Samuel, não considere a sua aparência nem a sua altura, pois eu o rejeitei, o Senhor não vê como o homem, o, Senhor, o homem vê a aparência, mas o Senhor vê o coração. Aqui é exatamente o que a gente está falando lá em Tiago. Nós como seres humanos a gente julga a, pela aparência física. So, are they beautiful? Eles são bonitos. Are they ugly? Ou Está nice? bem vestido? Ou está mal vestido? Do they drive a nice car? Dirige um carro chique? Do they come on the bus? Ou vem de ônibus? Okay, we, we start judging all these different things. A gente começa a julgar todas essas coisas. That's not how God looks at people. Mas não é assim que Deus vê as pessoas. It says that God looks at the heart. Fala que Deus vê o coração. now you don't know the heart when somebody walks into your gathering. Então você não conhece o coração de alguém quando ele vem numa reunião, entra num por isso que nós não podemos julgar as pessoas show ou mostrar parcialidade, we with the same love and same mas deve receber todos com a mesma love. O amor e eagerness. Excitement. E empolgamento. <laughs> ok? Então, ele diz que o que acontece é que começam a mostrar atenção para o homem com as roupas finas e os rings ricos. E aqui fala que uh, começaram a mostrar, dar mais atenção para o homem que estava com os anéis e as roupas finas. E deram para ele um lugar bom. Okay, lembre-se que na cultura, é, naquela época, tinha essa tradição do lugar bom e lugar ruim. Ok, look, look olha em Lucas 14:7. Quando notou como os convidados escolhiam os lugares de honra à mesa, Jesus lhes contou esta parábola. So, Jesus Então Jesus começa a contar essa parábola, a gente não precisa falar sobre toda ela. But Mas a ideia é não senta no melhor lugar. Porque talvez alguém que é mais importante com você, que você venha e sente daí você vai ter que sentar no, no pior lugar. Okay, but the idea is very clear. There were the best seats, the seats of honor and then there os the lowest seats, the, mas, the bad seats claro, de que haviam bons lugares e lugares ruins também. So, the rich guy comes into your gathering, your, your meeting and, and you say, "Oh, come sit here. This is the best seat. Sit here in front or então, wherever it is." O homem rico vem, e daí você fala: ah, senta aqui nesse lugar que é o melhor lugar." And then to the poor guy you say, "Hey, you go stand over there." E daí o pobre, pro homem pobre, você fala: "Ah, você senta para lá." Uh, stand. Ah, você fica de pé aí. Or, or, you can sit at my feet. or, você pode sentar aqui perto do meu pé. Okay, that's terrible, right? Isso é terrível, né? Okay, now, here at Calvary, what we try to do, we try to give everyone the best seats. Então aqui na Calvária a gente tenta dar todo mundo os melhores lugares. We, we leave the front row open for everybody. O, os bancos da frente aqui tá livre para todo mundo. To Ninguém quer sentar nos bancos da frente. To todo mundo quer sentar lá no fundão. Okay? Well, we've <laughs> saved the seats of honor for all of you guys. A gente guarda os lugares de honra para vocês. If you guys don't want it that's, that's your decision, right? não quer sentar, daí é tua decisão. Okay? But the, the example here is very clear. Mas o exemplo aqui é bem claro. They, they treated the man who looked like he was wealthy much better than the man who was poor. Eles trataram o um homem que aparentemente era rico Melhor do que o homem que era pobre. Okay, what does James say, verse four? E o que que Tiago fala aqui no versículo 4? Porventura não fizessem distinção entre vocês mesmos e não fizessem juízes de maus pensamentos? He said, you have made a distinction between these two people. Vocês fizeram distinção entre essas duas pessoas. And, and you treated one good and one bad trataram um bom um bem e um mal. So said, with evil Você, ele fala que vocês se tornaram juízes com maus pensamentos. Okay? This word, ju the, the word for judges. Essa palavra aqui para juízes. It, it comes from the root word of "crino". Vem da palavra da raiz da palavra "crino". Okay, "crino" is the word for judge, for the, the uh, to condemn somebody essa palavra era para juiz para alguém que condena alguém. Okay, in the, in, in well. A gente já falou sobre essa palavra aqui na Calvária. We are not supposed to... Crino judge somebody with condemnation. A gente não deve crino julgar alguém com condenação. But there are other words for judge. Mas tem outras palavras para julgar. Where we can judge. Que nós podemos julgar. Okay. What he's saying here is that in this situation, what we've done is we have become judges with. evil thoughts. Aqui tá falando que fazendo isso nessa situação você se torna um juiz com maus pensamentos. Basically, the people are condemning the poor man for being poor. Basicamente, você tá julgando o homem pobre por ser pobre. That's not right. E isso não há é certo. Okay? Um, and so what's going on is because they judge by appearance. Então o que tá acontecendo é porque foi foi julgado por aparência. By the e não pelo coração. Now all of a sudden James is condemning them for this type of attitude. Agora Tiago está aqui condenando eles por, por esse tipo de atitude. Okay, and so we have to be careful with that too. Então a gente tem que ter cuidado com isso. Always remember 1 Corinthians chapter 1 Sempre lembre-se de Coríntios capítulo um versículo. 26. Versículo vinte irmãos, pensem no que vocês eram quando foram chamados. Poucos eram sábios e segundo os seus Sábios, segundo os padrões humanos, poucos eram poderosos, poucos eram de nobre nascimento. He says very few of us were really important people in the world when we got saved. We weren't noble, we weren't wise, we weren't rich, we weren't important. Okay? And so we need to remember that. Então a gente tem que lembrar disso. When we come here, we're not any more important. Quando a gente vem aqui, ninguém é mais importante. And so, whoever comes in. Então quem quer que seja que venha, a gente tem que receber essa pessoa como se nós também não fôssemos mais importantes. If we're not important, se nós não somos mais importantes, we can treat as if they are important. a gente pode tratar todas as pessoas como se elas não fossem importantes no, ou se elas fossem importantes. A gente quer tratar todos com honra. Uma vez que eles vêm na nossa casa ou igreja. Okay. This is very, very Isso é bem importante. Okay, now, look what says in verse então, olha o que fala aqui no versículo 5. Ouvi, meus amados, porventura não escolheu Deus os pobres desse mundo para serem ricos na fé e os herdeiros do reino que prometeu aos que amam? Então, ele fala sobre como Deus abençoou os os, o pobre. He Escolhe... says that God has chosen the poor in, of this world to be rich in faith. Então fala aqui que Deus Deus escolheu os pobres desse mundo para ser ricos na fé. Okay. And heirs of the kingdom of God. E herdeiros do reino de Deus. And now, remember what he says about the rich. Então lembra-se que ele fala sobre o rico. Matthew 19, verse 24. Em Mateus 19, 24. Eles digo ainda, é mais fácil passar um camelo pelo fundo de uma agulha do que um rico entrar no reino do céu de Deus. Fala que é bem difícil para um rico entrar no reino de Deus, no reino do céu. Por quê? Got they need in this world. Porque tem tu, eles têm tudo que eles querem aqui nesse mundo. E muitas vezes eles não veem necessidade por um Salvador. Mas o que Ele diz é que Ele basicamente abençoou os pobres com especial Daí, mas aqui fala que Deus abençoou o pobre com uma benção especial. Uh, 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 uma ben uh, fé especial. Okay, that's really, really for us to Isso é bem importante para a gente entender. Okay, a lot. E outro versículo que eu falo bastante aqui. 1 Samuel 2, 6 e 7. O Senhor mata e preserva a vida. Ele faz descer a sepultura e dela, des des e dela resgata. O Senhor é quem dá pobreza e riqueza. Ele, ele humilha e exalta. Deus faz o rico e o pobre? Isso é absurdo, né? No, Não, não é. Because God é is sovereign. Porque Deus é soberano. In total control. Ele está no controle de tudo. então Ele decide quem vai ser rico e quem não vai ser rico. Okay, so we have to be very, very careful Então a gente tem que ter bastante cuidado. Porque muita gente está culpando outras pessoas. Ah, é a culpa deles que eles são oh, pobres. É por causa do capitalismo que essas pessoas são pobres. Ah, por causa do capitalismo, por isso que essas pessoas são pobres. I'm sorry, but Is not biblical. Desculpa, mas isso não é bíblico. God made people poor. Deus fez pessoas pobres. In this world. Aqui nesse mundo. This world is only a short little time. Esse mundo aqui é só um Tempinho. Alguns de vocês têm a sua mente tão focada no mundo que você acha que vai, você vai transformar o mundo politicamente. Man, Vocês estão are, are totalmente enganados. world Deus quer transformar o mundo espiritualmente. And so God actually gives people poverty. <laughs> <I was> like, <laughs> Deus, <pobreza. laughs> na verdade dá pobreza para as pessoas. Why would he do that? Por que, que ele faz isso? Because in this world they don't have physical things. Porque nesse, material mu things. Porque nesse mundo eles não têm coisas materiais. físicas. But he blesses them with special faith. Mas ele abençoa eles com uma

We want to make everybody equal. a nossa mente às vezes é vamos fazer todo mundo igual equal and, and, and kind of the, the, the people who kind of are more on the left politically. e às vezes é uma inclinação mais de pessoas da esquerda that's politicamente not, but that's not mas isso não é bíblico people will never all be equal until we get to the kingdom of God as pessoas, pessoas não vão ser totalmente iguais até a gente chegar no reino do reino céu like mas biblicamente nós somos chamados para tratar eles com igualdade That's the most important thing. essa é a coisa mais importante can nós todos não seremos iguais mas nós a gente pode tratar essas As como and that's what god has called us as the church to do okay and it doesn't matter if they're rich or they're poor or if they're middle class we're just going to try to love everyone and accept everyone. Everyone in our church. E não importa se ele é rico, se ele é pobre, se ele é classe média, a gente vai amar e aceitar todas as pessoas. We're to preach the same message of Jesus to them. A gente vai pregar a mesma mensagem de Jesus para essas pessoas. And we're call them to the same repentance, all of them equally. E chamar todos para é arrependimento todos iguais. Okay? That's how the church is supposed to work. É assim que a igreja deve funcionar. Okay? Not, not going out and to the world Não sair por aí tentar transformar o mundo politicamente. No, mas todo mundo tem que ser igual. Não de acordo com a Bíblia. Nós temos que ter as nossas crenças alinhadas com a Bíblia. Okay? So ele então ele continua aqui com essa ideia. Olha o versículo 6. Mas vocês têm desprezado o pobre. Não são os ricos que oprimem vocês? Não são eles os que os arrastam para os tribunais? então ele fala se vocês estão agindo como no exemplo do versículo 2 e 3. then you are dishonoring the poor. então você está desonrando o pobre. That's obvious, right? É óbvio, né? Okay? So we need to make sure that that never happens. Então a gente tem que se certificar de que isso nunca aconteça. And of course, it's in the context of in the church, right? E obviamente o contexto aqui é na igreja. What happens in the world we cannot control. But in the church we need to make sure this never happens. And then he, he talks about the rich and how some of the things they've done. E ele fala aqui sobre o rico e alguma co algumas coisas que eles têm feito. He says the rich drag into the ele fala que os ricos arrastam pessoas para os tribunais. They're, they're, they're eles oprimem pessoas. Yeah, Estão tá, contratando advogados para vir acima dos outros com todo tipo de processos. And, and e o ponto disso é bem simples. Por que você faria favoritismo a eles? Por que você vai mostrar favoritismo para eles? Favoritism eles nem estão mostrando favoritismo por você. Okay. So why would you show them favoritism? Treat então por que você vai mostrar favoritismo por eles? tratem todos iguais. They, e aí ele dá um passo a mais ainda no versículo 7. Não são eles que difamam o bom nome que, que sobre vocês foi invocado? He says that the rich are blaspheming the name of Jesus. Fala nome Jesus. Okay, now I don't know exactly what he means. How they're blaspheming? Eu não sei exatamente como isso estava acontecendo, como eles estavam blasfemando. But it seems, with the way that they're treating people, the way they're dragging people into court, that that's perhaps. The, the reference that he's making. Mas parece que a maneira que eles estavam arrastando as pessoas para os tribunais, eles estavam deixando que isso acontecesse também. Talvez eles estavam fazendo algo específico contra os cristãos. Okay, now I don't know if that happened literally. Um, at, at this time historically, Eu não sei se isso aconteceu literalmente nesse tempo na história. Okay, but that seems to be the context, mas right? parece ser o contexto aqui. Okay, the point here in this is very mas o ponto aqui nessa passagem é bem simples. Are to treat all people equal. Nós como cristãos somos chamados para tratar todas as pessoas iguais. Okay, now I think it's very, very clear. E, eu acho que é bem claro isso. A, and the example that he gives. O exemplo que ele dá aqui é excelente. Okay, mas isso não é o final. Okay, Olha em Levítico 19, Levítico 19, 15. versículo 15. Não cometam injustiça num julgamento, não favoreçam os pobres, nem procurem agradar os grandes, mas julguem o seu próximo com justiça. He says that our judgment has to be with justice. Ele fala que o nosso julgamento tem que ter tem que ser com justiça. Okay? And he says both sides here E ele fala dos dois lados aqui. Não, não, show favoritismo to the rich, não mostre favoritismo para o rico, mas também não ajude o pobre só porque ele é pobre. Okay? That's really important. Isso é bem importante. É muito fácil a gente passar por essa passagem e falar: Ah, a gente tem que tratar o pobre melhor. E esse é um tipo de ponto We should treat the poor very good. A gente tem que tratar o pobre bem bem okay? Mas esse não é o ponto da passagem It's not hey treat the poor great let's go home ah, vamos tratar o pobre muito bem. Vamos para casa. no, it's treat everybody equal. Não, é para tratar todo mundo igual. Okay, the the example that he gives is rich and poor. That's just the example. O exemplo que ele dá aqui é rico e pobre, mas isso é só o exemplo. But what some people will do is they'll take it to an extreme and they'll start favoring the poor just because they're poor. Mas o que as pessoas fazem é pular para o outro este, extremo e dar favores para os pobres. Okay, that's not what we're called to do either. Esse não é para é isso que nós somos chamados também. Okay. So we have to treat everyone the same. Nós temos que tratar todos iguais, and a mesma this coisa. Is very Isso é bem difícil, we don't want to treat the same. porque a gente não quer tratar todos iguais. Okay, and it doesn't have to be just rich or poor. E não tem que ser só com é, pobre e rico. We could be talking about male and female. A gente pode estar tá falando sobre é, homens <coughs> e mulheres. I, I could go through and start treating all the guys better because I'm a guy and this is one of my guys here. Eu posso pa passar a tratar todos os, os homens melhor, ah, porque esses são os meus amigos são os homens, né? Okay, or, or you could Ou pode ter uma mulher que vai falar, ah, vou tratar todas as mulheres melhor, elas nunca foram bem tratadas, então vou tratar elas melhor ainda. Okay, that's not just. Mas isso não é justo. Okay? we could do it based upon the color of skin. A gente pode fazer isso talvez em relação à cor da pele. Okay, If I were to treat everyone who looks like me equal uh, better. Se eu tratar todos que se parecem comigo, melhor okay, will call me As pessoas vão me chamar racista Mas we não podemos ir para o outro extremo e dizer well, Agora we precisamos tratar pessoas que têm pele mais escura Better because they haven't been treated as well. Mas a gente também não pode pular para o outro extremo e falar, ah, então a gente tem que pegar o, a pessoa com pele mais escura, tratar ele melhor. That's not just either. Isso não é justiça we também. We have to treat all people the same. A gente tem que tratar todas as pessoas iguais. And I think the hardest thing that we have. Eu acho que a coisa mais difícil que nós temos. Is that we base upon appearance. Que a gente se baseia na aparência. And we start to treat people who look more like us better. E a gente começa a tratar pessoas que se parecem com a gente melhor. Even if it's about style. Mesmo que seja sobre estilo, like, oh, that person there, they're kind of an artist like me. Ah, aquela pessoa lá ela é um artista que nem eu. Então eu vou tratar ele melhor do que eu vou tratar uma outra pessoa que não é artista. Okay? You, you have who's, who's like a lawyer and they're dressed in a suit and tie. Alguém que seja um advogado que está com terno e gravata. And they're going treat other people with suit and tie better than they're going treat someone who's an artist. Aí eles vão tratar uma pessoa que também está de terno e gravata melhor do que o outro que é o artista That's not right isso não é certo também Our is to who are exactly like us. a nossa a tendência natural é ten pender para o lado de pessoas que se parecem com a gente we see this all the time in the e a gente vê isso o tempo todo na igreja people go and, and in small groups. que as pessoas se ajuntem em grupinhos we call them a, a gente chama de clique oh, penalinha Okay. And, and, and it's all the people who are just like the same style. Yeah, todas as pessoas com o mesmo estilo juntos. And they don't talk to people who are different styles. Or people who have different beliefs. Ou pessoas que creem okay? or, or whatever it is. Ou, ou, qualquer que seja. Okay? And we form these little pockets. E daí forma essas panelinhas. And, and then what we're doing is we're showing partiality in our judgment. Based upon appearance. E aí, então, a gente está mostrando parcialidade baseado na nossa aparência. Not based upon the heart of the person. Não baseado no coração da pessoa. That should never, ever happen. Isso in the church. nunca, nunca deve acontecer na igreja. And we have to treat everyone fairly. A gente deve tratar todo mundo justo, Based upon their heart. baseado no coração, Based upon their baseado pelo coração e o caráter. É interessante que todos vocês já devem ter ouvido sobre Mar Martin Luther King Jr. Ele era um ativista famoso. No, nos anos 60. E o discurso famoso dele é quando ele fala eu tive um sonho. In his dream he says that everyone would be treated equally. E no son, ele fala que nesse sonho todos seriam tratados iguais. E ele especificamente fala que, nós não se, que, que eles não seriam julgados pela cor da pele. But based upon the And the character of their hearts. Mais baseado no, no no que tem no caráter e no que tem dentro do coração. Where on earth did Martin Luther King get this idea? Aonde na na, na cabeça que o Martin Luther King tirou essa ideia? Na Bíblia. He was a minister. Ele era um ministro. He was a pastor. Ele era um pastor. E ele estava lá pregando a palavra de Deus. That's why he did peaceful protests. É por isso que ele fez protestos pacíficos. Nunca ele iria fazer o que está acontecendo recentemente Violence and vandalism destroying things. violência, vandalismo, destruindo as coisas. É totalmente contra os seus princípios os princípios dele. took so many things directly from the Bible. Ele tirou tantas coisas diretamente da Bíblia. Okay. Now, how can we learn from that? E então, o que que nós podemos aprender com isso? We have to learn in the church to be around people who aren't exactly like us. A gente tem que aprender que na igreja nós vamos estar ao redor de pessoas que não são sempre iguais, não. Iguais, parecidos. Parecidos conosco. Whether it's physically, seja fisicamente stylistically, estilo, economically economicamente politically politicamente we have to mix with everyone a gente tem que se misturar com todos How? Como? Jesus Porque todos nós temos o Senhor Jesus Cristo. glory. O Senhor da glória. É isso que a gente viu no versículo 1. If Lord, Se ele verdadeiramente é o nosso Senhor, então a gente pode amar todas as pessoas ao nosso redor. And we can work to see what's going on inside their hearts. E a gente pode Trabalhar para ver o que está dentro do coração deles. Não só olhar para a aparência. Não só olhar a maneira que eles se vestem. Ou o ponto de vista político. Não, a gente consegue conhecer a pessoa. A o caráter. E daí a gente começa a trabalhar com, e a a trabalhar com as pessoas. Então a gente vai julgar. Baseado no caráter deles. Okay? We, we need to be very a gente tem que ter bastante cuidado. There's all sorts of forms of favoritism or impartiality. Tem, tem, todo tipo, tem toda forma de favoritismo e imparcialidade In the church, na igreja, and in the world, e no mundo, we cannot be part of that. Mas nós não podemos ser parte disso. Jesus is calling us to love unconditionally. Jesus está chamando a gente para amar incondicionalmente. Based upon the character of the person, not the appearance. Baseado no caráter da pessoa e não na aparência. Okay, if you guys. se você sente que você já fez isso que você tem tratado alguém diferente por causa da aparência hoje é a noite que você pode se arrepender a gente pode só orar para Deus e pedir para que Ele nos perdoe e a gente pode no futuro tentar conectar com essas pessoas que a gente tem evitado porque é isso que Jesus quer que a gente faça. Okay, so let's pray for that. Então vamos orar por isso. Father, we we thank you so much for this passage that James gives us. Pai, a gente agradece tanto por essa passagem que Tiago nos deu. That, that we would see the errors of our ways right here in the Bible. Que a gente possa ver os nossos erros aqui na Bíblia. We ask Lord that you would come and that you would forgive us. A gente pede que o Senhor venha e nos perdoe. And you would help us to e nos ajude a mudar. Que a gente não vá julgar baseado nas aparências. Ou que a gente divida as coisas por assuntos secundários. Mas que Because of you. Mas que a gente ame por causa do Senhor, o Senhor da Glória. Senhor da glória. A gente agradece muito que, é o Senhor, que o Senhor é o nosso Senhor, Senhor da Glória, que morreu pelos nossos pecados para trazer a gente junto. Que a gente seja o corpo de Cristo. Corpo de Cristo. Obrigada por esse privilégio de ser parte do seu corpo, Pai. Por favor, wash us. Pai, por favor, nos lave, nos, nos limpe dos nossos pecados. E nos guie a ser exatamente o que o Tiago está falando aqui. Para amar e receber todos que venham na nossa igreja. Por favor, nos ajude. Em nome de Jesus, a gente ora. Amém. Amém.